Após uma longa espera e ansiedade para quem realmente gosta de Silvio Santos, temos uma ótima notícia. A partir desta terça-feira, dia 26 de abril de 2022, o apresentador voltará a gravar seu programa no SBT. Vale lembrar que Silvio estava de férias nos Estados Unidos, desde o começo da pandemia. Ele chegou a voltar em agosto de 2021, mas logo teve que se afastar novamente, por ter contraído a doença. Mas logo se recuperou e ficou 100%. Vale lembrar que Patrícia Bravanel estava no comando do programa Silvio Santos a pedido do pai, que não quis deixar seu funcionário sem trabalho. Segundo informações, o programa gravado hoje já deve ir ao ar neste próximo domingo, dia 31 de abril. Tudo bom? Bom dia. Tudo bom? Ó, quem chegou ali, senhor Silvio Santos. Ô Silvio, bom dia. Tudo bom? Então esse foi o vídeo, não se esqueça de se inscrever no canal, ativar o sininho das notificações, deixar seu like e até o próximo vídeo.